Que o que adianta continuar falando? Quanto mais vocês falam, mais eu tô trampando. E na minha conta tá multiplicando. Tudo que vocês investem, o Tigas tá ganhando em dobro. E olha só como eu jogo esse jogo. Mais um hit eu assalto a cena de novo. E olha... Valeu, Fagundes. Ei, preto, começa, 30 segundos. Logo menos aqui a parte 1 pra gente fazer o. Trocação pra ver se faz o improvisado. Pra ver que a rima é meu legado. Pra ver que quando eu rimo, eu te deixo de lado. Venho de laranja, prego que se destaca fácil, que é martelado. Mas calma que eu faço a rima bem improvisada. Sobrenome Jones, o primeiro é Casey. Se é uma grão, rima DD Tank. Já a minha é uma Gran Chase. Aê! Nostalgia, eu vou fazer a rima que a reveria. São dois freestyles diferentes já se debatendo. Mas vamos ver se é isso mesmo e se tá respondendo. Eu vou responder se eu quiser, do DD Tank eu não faço questão. Não perdi meu tempo jogando isso porque eu também não era tão vacilão. Strike, aonde você achava que era bom, cuzão só de snipe. Eu ia pra trocação, pegava você na linha de frente. Na poldei, você peidou, eu não peidei, eu tô presente. Na hora de verdade, o moleque aqui de GR, mas aí pisa leve, uma pra baixo, porque nós veio, foi do fundão da ZS. E essa daí a viagem já não se perde. Não era Grand Chase, é o Cyber Chase. Roubei cena net. Tranquilo e calmo, bem diferente. Os versos aqui é potente, porque tem que ser bom e original. Isso aqui é o cordeirão, né? Aí travei, mas vamos ver qual que é da final. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas dos Brenos! Aparentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Magrão! Zero, certo, e tudo que vai! Volta! O beat! Mano, eu sabia que eles iam mandar esse beat. Sabia, mano. E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita Ribeiro! Parceiro, ele bebe, eu faço a poção e já tomo. Mas aí, pega a visão que não tem tombo. Faço a minha aí, eu sei que não tem dono. Não vim pra tomar o trono. Mas aí você já mostra que já vê qual que é. Se cê é o Cyber Chase, junta com a sua turma. Que eu vim mostrar qual que é a fita, seu Zé. Porque eu sou pique o hacker. Aquele que cê quer vir destruir, não consegue. Vem, me acompanha, pede ajuda pra sua placa mãe. Queimei ela, mano, os versos é nós que compõe. Tô tranquilão, quando eles viram que eu briso. Cê sabe qual é, meu parceiro, eu não briso nisso. Tô tranquilo, fico fazendo a minha. Sigo de pé. Já, demorou. 3, 2, 1, queimou! Na batalha eu sou um cracker, na qual você é hacker, tentando hackear o meu sistema. Mas calma que eu já vim pra fazer a rima, camarada, e você sabe que eu sigo, esse é meu dilema. Claro, do Cyber Chase, você é o hacker. Tudo bem, tá entendido. É o hacker, aquele verde e o queixudo que vê o Brems e mano e fica de queixo caído. Eu trago uma boa informação, então você pode tentar com você fazer o que quiser. Sua simulação de enfeite, eu entendi a da placa mãe, é o que diferencia as placa mãe dos gabinetes. Então. Agora que é semifinal, o bagulho é o quê? Duas rimas, quatro vezes de cada, certo? Solta o beat. E quem quer batalha boa, grita o quê?
Tentar fazer, mas cê não sabe. O Breno chega, mano, e te espanca no drill pra fazer as rimas que são boas, que já cabem no contexto na qual você nunca ouviu. Então, você vai ter que entender que rima no mano eu faço tipo Ozaru. Até porque você na sua frente tá um mar. Por esse motivo, na bloca, mãe, deu uma tela azul. Não deu uma tela azul? Você quer pau no cu e já não sabe o que cê faz. O bagulho é louco, pai, hoje eu já chucro. Pra mostrar pra você que tudo é lucro. Eu nunca que vou ser um criado mudo. Se eu sou um gabinete, você que é a placa, mãe, que ficou de enfeite. Depois de queimar, mano, só foi frente. Cê não aguenta, pai, porque as rimas derrete você, porque os versos é quente. Não, os versos é quente, como assim? Para na batalha, agora você é um vacilão. Já disse o ditado, quem não aguenta queimar no meu campo de guerra não aguenta o calor, exalto o caldeirão. Mas demorou, na estudante, eu quebro este dente. Já que a minha rima que devasta. Então é questão de ser computador. Você tá fudido, tá dentro da lixeira, só pasta. Apagada, nunca vai ser esquecida. Na estudante, cecia. Rimas estridentes de ser ouvidas, porque são tudo zoadas, repetidas. Trocadilhos fracos, pra mim só rima perdida. Cê tá falando que o caldeirão é o que ferve. Mano, eu dou uns puxos, eu sou o bruxo. É a mágica nessa batida. Mas cê quer falar o quê do meu estilo? Calma que Breno te petrifica. E muitos falam que você parece o Monica. Mas não sei se você se identifica. Mas calado na minha frente e no chão é onde o crânio do magrão fica. A diferença do magrão e do murica. Eu dou duas discos, manda suporte, outro mente. Aê! A diferença minha pro Murica, mano, é que o cara metia uns versos insano e ninguém tava ouvindo ele. Eu mesmo sem me ouvir, continuo amassando. Não tem nada a ver, parceiro, eles podem não gritar, mas aí vamos parar pra pensar. Você quis me identificar e me comparar com o cara que é bom. Você é tão ruim que com quem eu vou comparar? Mas você sabe, mano, que cê não entendeu o caso do seu filme. Compara comigo mesmo, até porque eu só posso perder pra mim. Mas do Murica, mas nessa batalha seu cérebro é opaco. Você não é um magrão, Murica tem um puro suco. Na minha frente eu já quebrei, é o puro saco. Ai não! É o puro bagaço do suco da fruta. Onde você acha que você é bom, meu parceiro, eu tô vendo. Fica tranquilo, leia mais das autoajuda que te fortifica e faz você ser zica. Se não fala caldeirão, eles já não grita. Você é bundão, eu não sou Murica. Eu sou o magrão, na sua vida eu sou a zica. Certo, terceiro round, bota o consciente com vontade, certo? Aê, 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 por ordem de rima, quem gostou das rimas do Breno faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pro magrão! Caralho, eu entendi o bagulho, mas vamos na certeza. Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Breno, parça. Só uma mão, eu não vou com esse peso pra consciência nunca. Eu vou contar, certo? Aê, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 56, 57, 58, 59, 50, 51, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. 58, certo? E aí, levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do magrão, certo? Pode levantar. Quanto que foi? Dá uma segurada, pô. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, certo? Breninha, primeiro finalista da noite, certo? Aí,